Entre o do Entrados-Montes, ou mais especificamente em Barroso, é mesmo em Cabrela. Nem a invernia que se fez sentir na tarde de Carnaval deteve os foliões que não quiseram deixar passar este dia sem os festejos habituais que já há décadas se realizam nesta aldeia do Conselho de Montalegre, bem no coração do Parque Nacional da Peneda do Gerês. Márcio Azevedo, o líder da Junta de Freguesia de Cabrele, apesar das condições atmosféricas não serem as melhores, a satisfação era visível, uma vez que agentes da freguesia e turistas fizeram questão de marcar presença nesta tradição, onde se vive com muita paixão e entusiasmo. O intro de Cabrele mantém-se em boa forma, apesar das condições climatéricas serem adversas. O povo de Cabrele apareceu em massa e conseguimos fazer um cortejo digno desse nome, porque as pessoas se identificam muito com esta atividade e porque faz parte da identidade delas. Para os participantes, foi mais um dia fantástico passado nesta aldeia do Parque Nacional da Peneda do Gerês, com animação para quem repete a sua presença está habituado. Concertinas, cantares, bombos, música gravada, onde os grelhados e o caldo feito no pote faz as delícias de todos os presentes. Eu sou lá na escadinha, gosto muito de ir a uma festa para se divertir, para comer à vontade. Está-se aqui muito bem, apesar do clima estar muito bom. A nossa favor, mas deu para passar um grande dia. Nós viemos aqui representar o setor da saúde, que está muito mal visto em Portugal, e nós queremos provar que não é bem assim, e por isso viemos ao Carnaval de Cabrele. Viva Cabrele! E é isto, nós somos os maiores. Apesar do mau tempo, correu tudo no melhor, houve alegria, houve tudo, por isso o Carnaval foi bom. E tu curaste muitas pessoas? Curei. Houve uma senhora que esteve mal e nós resolvemos a situação. Demos auxílio logo de seguida, porque nós fazemos logo na hora. A senhora caiu a meio do desfile e nós auxiliamos. Está a correr bem, a chuva atrapalha um pouco, mas mesmo assim está a correr bem. Diverti, sim senhora, claro que diverti, com a minha família. É muito bom. É fechados, é fixe, é fechados. Nós vimos todos os anos de Lisboa, vimos todos os anos de Lisboa. Fugimos de Custóias agora. Sim, vimos todos os anos de Lisboa, esteja chuva, esteja sol, estamos cá sempre. Porque precisamos daqui e pronto, é. E o Oscar que está aqui também vai ser. E ele agora é a Ruta. Eu violei um gajo. Para dizer o quê? Como é que estás? Está a ser espetacular, como sempre, como todos os anos, é o melhor. Melhor foi Carnaval. Violada, fui. What's up? Adoro. Esquerda, animal! Deixaram-me sair, mas eu violei um gajo. Precária. Olha, foi. Deram-me 2 anos de cadeia, mas deixaram-me sair de precária. Isto é melhor que Torres Vedras! Nem Brasil, nem caraças! Lino Pereira, em representação da Comissão de Festas do Padroeiro da Freguesia, congratula-se com a manutenção desta tradição secular, como referiu. É uma tradição secular, que o pessoal vai mantendo viva, pá, mesmo que hoje o dia não nos ajudou muito, mas pelo espírito e pela alegria que o pessoal impôs no dia de hoje, acho que correu muito bem. A Comissão de Festas do Padroeiro da Freguesia colaborou também, ajudou ao que foi possível à Junta de Freguesia para animar aqui este dia e ir ao encontro também da expectativa da freguesia que o pessoal gosta. E é uma atividade, como eu digo, que o pessoal se empenha muito e participa. O dia choveu todo dia e o pessoal está aqui presente com esta alegria. Agradeço também a vossa presença, a TV Barroso, na divulgação destas atividades aqui de todas as aldeias do concelho. Um bem-ajam a todos, um bem-ajam ao pessoal da freguesia. Isto é para continuar, não pode parar. E a força está nesta presença do pessoal, mesmo a chover estamos cá. Aproveito também a presença aqui da TV Barroso para divulgar, visto que houve esta freguesia é pequena, pá, e a dinâmica está espalhada por toda a freguesia.
além de ser, pertencer à Comissão de Festas do Padroeiro, sou também presidente da Associação Vozeira de Fafião. Temos uma atividade agora ao dia 20 de Fevereiro, que é a plantação de árvores. Temos uma iniciativa em parceria com o Porto Aventura, que nos ofereceu 400 árvores, e nesse dia vamos subir a serra e plantar essas 400 árvores. Contamos também que sejamos recebidos por várias pessoas que gostam de vir a esta zona do país, pá, e aqui divulgo também esta atividade da associação. Duas das personagens associadas ao Entrudo em Cabril é sem dúvida Ogeadas de Cabril e José Carvalho, que apesar de alguns contratempos, a sintonia é a mesma. A continuação deste evento com um grande significado para a região. Fazemos e continuamos a fazer, embora que tínhamos algumas baixas, digamos que, infelizmente, de gente que nos faleceu também ainda há pouco tempo, recentemente, e eu estou aqui presente, e era bastante ainda chegado a mim, mas não podemos virar a cara à luta, temos que lutar e sempre vencer, e o Carnaval de Cabril não pode morrer, porque é mesmo assim. E uma vez que, como vimos, o tempo não nos ajudou e nós continuamos, e se desta vez não paramos, nunca mais vamos parar. O Carnaval de Cabril é para continuar, bem-haja à gente que veio de fora e aos da terra, um bem-haja a todos, muito obrigado. Só foi bem no dia no Sabô, mas temos que continuar, que para o ano seja melhor. E as tradições continuaram a ser as mesmas? Têm de ser as mesmas e cada vez melhor, porque não podemos deixar acabar a tradição, o antigo. O presidente da freguesia agradeceu a todos os participantes que fizeram possível mais um memorável Entrudo de Cabril, que ano após ano vai conquistando simpatizantes e admiradores. Quero agradecer em particular à Comissão de Festas do Padroeiro da Freguesia de Cabril, que colaborou nesta organização com a Junta de Freguesia e a todas as pessoas em geral que apareceram e que tornaram possível esta atividade. Entrudo em Trás-os-Montes, ou mais especificamente em Barroso, é mesmo em Cabril. Nesta edição de 2016, com condições atmosféricas pouco favoráveis, mas com os foliões a marcarem presença em massa para os festejos habituais que já há décadas se realizam nesta aldeia do concelho de Montalegre, bem no coração do Parque Nacional da Peneda do Gerês. A terminar, o dia queima-se o Entrudo, uma tradição com o intuito de queimando também assim os maus instintos até à próxima edição. Essa sim, regressa em 2017. Fica desde já o convite para que venha passar um dia diferente, ora com a família ou com amigos, onde a animação, diversão e os petiscos estão garantidos. Chama que neve, nós cá estamos.